Serão três segundas-feiras que nós estaremos colocando a nossa cabeça na cabeça das pessoas que estiverem conosco. Nós estamos determinando que aqueles que vão subir o altar nessa fogueira santa de Israel venha a ser o que somos, venha a ter o que temos e venha a ser completo. Essa é a proposta da fogueira santa de Israel. Ser o que Deus é, ter o que Deus tem e ser completo. A proposta é irrecusável. Vem estar conosco. Segunda-feira, 6 da manhã, 8 da manhã e às 10 horas da manhã. No Val de Jaboque houve a transformação e haverá transformação.